preservar es también hacer cine, es rescatar del pasado para potenciar el presente. Entonces no es solo producir, distribuir y exhibir, tem que preservar, porque si no, lá na frente não tem material para poder exhibir novamente. También es un espacio en el que nos permitimos conocernos, nos permitimos conocer y tomar la temperatura de cómo está nuestra situación en materia de preservación audiovisual, de nuestro patrimonio. Que no hay identidad sin memoria y lo poco que tenemos de memoria audiovisual debe ser preservada y difundida. Nos achávamos que o nosso filme mais antigo era um filme da década de 20, encontramos agora um filme anterior ainda. E ali, começo da história, década de 10, década de 20, e os filmes estão aí. Em que tenham presente que nosso audiovisual é nosso espejo luminoso no que temos que mirar e recrear-nos para sabermos, conhecermos um pouco melhor. A gente chegou aqui com um pitching, ou seja, uma apresentação oral, na qual a gente fala sobre o nosso projeto bem preparada. A gente apresentou e a gente também tem reuniões com pessoas que podem ser parceiras para a realização do nosso filme. Tínhamos tido one-to-ones incríveis, que são reuniões, né, diretamente com players, com produtores, distribuidoras. E esse ano eu estou com um dia inteiro de reuniões, a felicidade é essa. Assim. As rodadas elas aproximam e abrem uma janela de comunicação que fica aberta e é mantida por e-mail, por reuniões, telefone, teleconferências ao longo de um período que pode se estender aí por 2-3 anos, inclusive. Es una experiencia fantástica, porque es la posibilidad de poder estar charlando de nuestros proyectos con posibles socios y alianzas estratégicas. Y desde Argentina vemos siempre a Brasil, bueno, como nuestro hermano mayor, y estamos buscando todo el tiempo tratar de conectarnos, de vincularnos a través del cine. Ter acesso a projetos que a gente, por vias burocráticas, não teriam dessa forma é maravilhoso. A gente faz encontros super bacanas e a gente encontrou filmes deliciosos, comédias super divertidas. Tem um pouco de tudo e super fez sentido com o que a gente estava procurando. Essa é a riqueza do fã, né? Estando aqui perto da gente e unindo todas essas empresas e instituições desses países. O Conversas Fã do Cinema voltando, né, também é extremamente importante porque é um momento de festival ímpar, que é o diálogo. E esse momento ímpar de diálogo de um festival, ele não precisa acontecer unicamente nos momentos formais que a gente faz, dentro de uma sessão com debate, mas ele está nesse espaço, nesse hall de cinema. E essa experiência de fazer o debate ela é muito importante, porque traz pessoas que precisam ter um pouco mais de opinião formada a respeito do assunto, para multiplicar essa informação. É muito potente esse momento onde a gente termina a sessão, a gente pode conversar um pouco, a gente tem um tempo ali para poder debater sobre os filmes, construir esse espaço de diálogo com o público. E aqui está falando mais da América Latina, está mostrando realidades que muitas vezes está próximo e a gente não conhece. A gente está discutindo cinema, né? E cinema a gente às vezes não tem muito acesso. Está sendo muito gratificante para a gente poder ouvir as pessoas, né? Poder ouvir a comunidade que está aqui presente. Todo o arte é um grande instrumento de contestação social. Então, quando não podemos expressá-lo com as palavras, lo podemos expressar muito bem com as imagens, com os sentimentos e com as emoções que isso encierra. Muito feliz em mais uma vez estar estreando aqui no Fã, em casa, né? Que é um festival que eu acompanho desde sempre. Então, poder lançar esse filme presencialmente nesse telão maravilhoso, né? Acho que a sala vai estar cheia, porque tem bastante gente, é maravilhoso. É a estreia do filme hoje e eu tô totalmente, não sei nem explicar, muito, muito feliz. Eu consegui reunir muita gente, meus amigos, minha família, tá todo mundo aqui hoje. E é muito gostoso poder ver no telão com todas essas pessoas reunidas. Então, muito especial mesmo.